vou esfregando, limpando, tiro as prateleirazinhas, vou ensaboando tudo, depois enxago e coloco de volta. Eu dou uma organizada, ver se não tem comida ruim na geladeira, coisa que precisa jogar fora, porque acontece às vezes o meu digníssimo marido deixar um restinho de nada de coisa na geladeira e fica lá, estraga, enfim. Aí da mesma forma eu vou no armário, eu tiro as coisas de dentro, passo um paninho, né, pra ver se... pra tirar a poeira, né? Vejo também se não tem coisa vencida, que nunca tem, né, mulher? Porque aqui em casa come tudo. Mas aí, como eu tava precisando muito fazer compra, minha gente. Muito mesmo. Não tinha quase nada.